Reto ou não? Tô entendendo. Tô indo fazer uma entrega aqui na cidade. Minha gasolina tá acabando. Ai, tem um posto ali, graças a Deus. Virei pra cruzar ele agora, né? Porque ó, a gasolina tá acabando. Passarela, só assim, dá pra passar aqui, ó. Virar a volta aqui, ó. Tô aqui em alumínio. Gasolina, ó. Passando o painel, ó, galera. Tá acabando a gasolina. Eu tô aqui em alumínio, velho. Você tá doido? A gasolina acabando. Não dá pra atravessar, velho. Merda. Não dá pra atravessar, ó. Não dá pra atravessar pra lá, não. Nossa, o retorno é lá na casa do chapéu, velho. Gato ali, rapaziada, você é louco, velho. A gasolina tá acabando, não dá pra ficar abusando, não. Tô aqui em alumínio. Galera, tem um posto de gasolina ali, ó. Vamos lá abastecer lá, galera. O bagulho é louco, velho. O bagulho é doido. Nossa, essa gasolina é a cara da bexiga, mas tá louco. Tá muito caro, vou pôr algo. Isso é de raiva. Oi, eu vou passar o cartão primeiro, R$12. Débito. Obrigado. Obrigada a eu. Tchau, tchau. Tchau. Vambora, galera. Vambora, galera. Tomara que não acabe a bateria da câmera, velho.
linha da câmera, galera. Olha aí, ó, a estrada escura. Bora voltar comigo para esse retorno aqui, rapaziada. Deixe seu like aí, você que não é inscrito, inscreva-se no canal. Se é a primeira vez aqui, seja bem-vindo ou bem-vinda. E é isso, galera. E vamos. As estradas aqui estão em reforma. Tá muito estreita, meu. Galera,
Deitou! Galera, espero que vocês todos estejam gostando do vídeo, que vocês também estejam bem, e é isso, tchau, tchau, muito obrigado a todos e até a próxima.